Diz assim a palavra: o caminho do insensato é reto aos seus olhos, mas o que dá ouvidos ao conselho é sábio. Algumas coisas que precisamos aprender para fazer a diferença. Número um, fala comigo: cuidar da mente. O que domina sua mente determina suas atitudes e, como consequência, a sua vida. Põe o dedo na caixola e fala: tudo começa na mente. Mateus capítulo 15, verso 18 e verso 19. Olha o que, que diz a palavra, o que, que Jesus nos ensina. Mas o que sai da boca procede do coração. E é isso que contamina o homem. O que sai é o que contamina. Porque do coração procedem os maus pensamentos, que são homicídio, adultério, prostituição, furto, falsos testemunhos e blasfêmias. Precisamos aprender sobre a mente. Ponto 1. Sua mente decide no que vai crer através da repetição. A nossa mente decide no que ela vai crer através da repetição. Salmos capítulo 1, versículo de número 2. Olha o que, que o Senhor nos ensina. Antes tem o seu prazer na lei do Senhor, e na sua lei medita de dia e de noite. Repetição. Filipenses capítulo 3, versículo 1. Paulo nos dá aqui um ensinamento fantástico. Quanto aos mais, irmãos meus, se alegrai no Senhor. Não me é penoso a mim escrever-vos as mesmas coisas. Não são coisas diferentes. Ou seja, a repetição é que vai se tornar coisas para entrar na nossa mente. A repetição é pedagógica. O que estamos repetindo para os nossos filhos? O que estamos repetindo para quem está em nossa volta? O que estamos repetindo para os novos convertidos? Ponto 2. Cuidado com a sua mente, com a sua visão. Salmos capítulo 101, versículo de número 3. O Senhor nos dá a seguinte direção: não porei coisa torpe diante dos meus olhos, aborreço as ações daqueles que se desviam, isso não se apagará a mim. O que eu vejo, irmãos, leva 0,2 segundos para chegar na minha mente. O que é que eu ando vendo? O que é que a nossa família anda vendo? O que é que nós estamos vendo? Esse livro aqui, ó, olhei para ele, 0,2 milésimos entra na minha mente a capa desse livro. É muito rápido, eu tenho que vigiar com o que eu vejo. Outro ponto da mente: a mente é o único meio de transformação. Romanos capítulo 12, versículo de número 12, diz a palavra. Romanos capítulo 12, versículo 2, melhor dizendo, fala sobre a transformação da mente: e não vos conformeis a este mundo, mas transformai-vos pela renovação da vossa mente, para que experimenteis qual seja a boa, agradável e perfeita vontade de Deus. Quer mudar pensamento? Mude a mente. A mente é um meio de transformação. É na mente, irmãos, que tem a batalha entre a fé e a incredulidade. 2 Coríntios, capítulo 4, versículo 4. Olha como é travada essa batalha no mundo espiritual sobre a incredulidade, a falta de fé e a fé, nos quais o Deus deste século cegou os entendimentos dos incrédulos, para que lhes não resplandeça a luz do Evangelho, da glória de Cristo, o qual é imagem de Deus. É uma batalha. Satanás, ele tenta gerar incredulidade, ele cega quem está no mundo, para que tudo que acontece no reino de Deus seja piada, seja chacota, não sirva para nada. Ele cega as pessoas, de forma que é uma batalha na mente. Agora, onde é que começa o pecado? Tiago capítulo 1, versículo 14 e versículo 15. Onde começa o pecado? Diga: na mente. Cada um, porém, é tentado quando atraído e engodado pela sua própria consubstância. Então, a consubstância, havendo concebido, dá luz ao pecado. E o pecado, sendo consumado, gera
começa na mente. Precisamos ter a mente de Cristo. Fala comigo, mente de Cristo. 1 Coríntios capítulo 2, verso 14 até o versículo 16, fala sobre a mente de Cristo. O que é isso, pastor? Preste atenção nesse texto. Ora, o homem natural, quem está no mundo, não aceita as coisas do Espírito de Deus, porque para ele são loucura. Orar é loucura, louvar é loucura, se guardar até o casamento é loucura, entregar dízimo e oferta é loucura, jejuar é loucura, ir para a igreja é loucura. O homem natural não aceita as coisas do Espírito de Deus, porque para eles são loucura, e eles não podem entendê-las, porque elas se discernem espiritualmente. É só quem é espiritual que compreende, é só quem tem a mente de Cristo que compreende. E no verso 15, o Senhor declara da seguinte forma, através do apóstolo Paulo: mas o que é espiritual discerne bem tudo, enquanto ele por ninguém é discernido. E ele encerra no verso de número 16: pois quem jamais conheceu a mente do Senhor para que possa instruí-lo? Mas nós, levanta sua mão e declara e diga comigo: mas nós temos a mente de Cristo. Fala comigo: eu tenho a mente de Cristo. Isso é demais, igreja. A mente de Cristo nos dá capacidade de discernir, de perceber o que ninguém percebe. Agora tem pessoas que dizem que tem a mente de Cristo, mas não está discernindo mentira de verdade, difamação de realidade. Nós que temos a mente de Cristo, temos a capacidade de discernir essas coisas. Três coisas principais que a mente humana precisa. Número 1, fala comigo: foco. Ou seja, o que você quer da vida? Onde você quer chegar? Se não tem foco, você fica perdido na vida. Número 2, fala comigo: conversar com si mesmo. Irmãos, é a grande arte do ser humano é dirigir-se a si mesmo. Quando você fala com você, disse: sede meus imitadores como eu sou de Cristo. Se espelhe em pessoas abençoadas. Você vê alguém do teu ramo que você trabalha, quem é o melhor na área, se inspira nele. Se inspira, fala: Deus, eu vou alcançar patamares maiores do que ele. Pesquisa na internet o que é que ele fez, dá uma geral na empresa dele, vê como que é, aprenda e vão para cima. Fala comigo: cuidado com a mente. Se divide em sua mente, decide o que vai crer através da repetição, cuidado com o que você vê. A mente é o agente de transformação. Temos que ter a mente de Cristo. Precisamos ter foco, conversar com nós mesmos e termos heróis, pessoas que a gente se espelha nelas. Número 2, se eu quero fazer a diferença, diga comigo: cuidar dos relacionamentos. Isso é fundamental. Precisamos estabelecer níveis pelo qual nós nos relacionamos. Não tem como tratar todo mundo igual. Onde privilegiar a lealdade e a honra? Pastor, Deus tratava todo mundo igual? Não. Deus não faz acepção para a salvação é para todos, a justiça é para todos. Mas olha como ele tratava Abraão. Tiago capítulo 2, versículo de número 23. Deus ele vira e diz assim: se cumpriu a escritura que diz, e creu Abraão em Deus, e isso lhe foi imputado com justiça, e foi chamado amigo de Deus. Olha como ele tratou Moisés, Números capítulo 12, verso 8. Miriam e Arão se levantou contra Moisés e começou a arrumar problema, e começou a falar: não, mas o Deus que fala com Moisés, fala com nós também. Moisés, tem coisas que você está fazendo aí que eu não acho que é de Deus. Aí sabe o que Deus fez? Visitou Arão e Miriam. Olha o que Deus falou para eles: com Moisés eu falo boca a boca. Isso é muito forte. Claramente, e não tem enigmas, pois ele contempla a forma do Senhor. Porque, pois não temestes falar contra o meu servo, contra Moisés?
quem que você vê na Bíblia que Deus falava cara a cara? Olha o relacionamento dele com Davi, 1 Samuel capítulo 13, versículo 14. Você não encontra outro homem na Bíblia chamado segundo o coração de Deus. Agora, porém, não subsistirá o teu reino, e já tem o Senhor buscado para si um homem segundo o seu coração. Abraão era do relacionamento como amigo. Moisés, ele falava cara a cara. Davi era segundo o seu coração. Vamos agora, relacionamento de pessoas. Vamos para Paulo. Romanos capítulo 16, versículo 3. Paulo tinha muitas pessoas que ajudavam ele. Ele se relacionava com muitas pessoas. Mas ele fala: saudai a Priscila e a Áquila, meus cooperadores em Cristo Jesus. Os cooperadores que Paulo deu destaque foi Áquila e Priscila. Jesus, ele teve 6 níveis de relacionamento. Fala comigo: multidão, irmãos, discípulos, os 12 apóstolos, os 3 mais chegados e o íntimo João. São 6 níveis. Dos 12, só 3 eram mais perto: Pedro, João e Tiago. Dos 3, só João colocava a cabeça no seu peito. Cuidado com os níveis de relacionamento. Cuidado para quem botou ruim. Está tudo muito complicado, está tudo muito difícil, é muita crise, é muito problema. Não, mas agora você viu agora, não é, mas agora é o Temer. Não, a culpa do meu fracasso era a Dilma. Agora Satanás mandou o Temer, e é muito complicado, e está muito difícil. Agora diz que vai ser o presidente da Câmara, agora diz que vai ser, não, mas agora, irmão, precisamos tomar cuidado com isso. Tiago capítulo 1, versículo de número 12. Tiago capítulo 1, verso 12, diz assim: bem-aventurado o homem que suporta a provação, porque depois de aprovado, receberá a coroa da vida que o Senhor prometeu aos que o amam. Precisamos nos relacionar com quem? Fala comigo: decidido, que tem fé e que é otimista. Coloque essas pessoas no seu relacionamento, porque eu tenho certeza que você vai fazer a diferença. Se você crê na palavra de Deus, aplauda o Senhor. Terceiro, se eu quero fazer a diferença, terceiro lugar, diga comigo: tudo que é inspecionado melhora, e o que eu ignoro deteriora. Lucas capítulo 21, verso 24. O que eu inspeciono melhora, o que eu ignoro deteriora. Lucas capítulo 21, verso 34. Olha o que diz o texto: olhai por vós mesmos. Diga comigo: olhar. Diga: verificar, analisar, cuidar, estar perto, inspecionar. Quarta coisa, se eu quero fazer a diferença, fala comigo: trabalhe. Trabalhe e trabalhe. João capítulo 5, verso 17. Você pensa que Jesus está deitado numa rede, tomando suco de laranja, com aquelas pedrinhas de gelo, dizendo: anjo, vai lá, anjo, desce lá, anjo. Não, diz assim o texto: mas Jesus lhes respondeu. Fala comigo, igreja: o meu Pai trabalha até agora, e eu trabalho também. Jesus disse: meu Pai já criou tudo, mas ele não parou de trabalhar, e eu também não paro. É lógico que tem que ter tempo de descanso, é lógico que tem que ter as etapas da vírgula, da vida. Cada vírgula da Bíblia é praticamente uma etapa. Tem momento de tirar férias? Tem. Mas tem gente que não venceu na vida, quer tirar 4 férias no ano. De 3 em 3 meses tem que sair de férias. Irmão, férias em janeiro. Quem já venceu tira 4, 5. Mas quem está vencendo é só janeiro. Quando dá um feriadinho, dá para entrar numa brecha também. Mas tem que trabalhar. Diga para o seu irmão: tem que trabalhar. Pastor, mas não tem que fazer. Inventa. Inventa. Quinto, fala comigo: sem amor
é impossível fazer a diferença. Colossenses capítulo 3, verso de número 14. E sobre tudo isso, revesti-vos do amor, que é o vínculo da perfeição. Perdoar sem amor.